Momentos engraçados. Eu lamento vermes. Peso no vermes. Vejo os olhos. Tiro os olhos. Vê se me der. Eu dou um pouco da guerra e eu não era assim. Tenho ódio e sei que é mal pra mim. Fazer o que se é assim? Vida louca, cabulosa. Cheiro é de pobre. Rosas. Eu que sempre quis o lugar gramado, vindo assim, verde como mar, secas brancas, uma seringueira balança, esvando pipa, cercado de criança. Roubral. Então canta melhor então, seu bosta. Não, ali você cantou feio demais, velho. Então canta aí, o resto da música aí então. Não, porque eu não lembro. Ah, então fica na sua então. Não, quem é o streamer aqui? Quem é o streamer? Um lugar gramado limpo, assim, verde como mar. Já foi? Lá, Acabou? É esqueci. isso? Não. Acho que não, caralho. Meu amigo aí. Cantando aí. Acho que assim, quem canta é o Racionais, então deixa ele cantar. É nóis. Eu que sempre quis um lugar gramado. Não, eu Nossa que sempre senhora. quis um lugar Me. gramado. Nossa, nossa. Ah, mano, esqueci, velho. Caralho, não sabe nem Secas cantar. brancas, uma seringueira com balança, desbicando o pico, cercada de criança. É. Ah, mano, tem que ser no ritmo da música, mano. Tá tocando na live, tá tocando. Eita porra! Ah, tá tocando na live, eu não tô na sua live. Ô, me review aqui. Mas que já, velho? Ó. Ai, caralho, eu me matei. Nossa, mano. Caralho, mano. Vai tomar no cu. Fala comigo, ô punk. Ai, velho. Fala comigo. Eu tava me olhando ali, cara. Não, eu tava olhando outra coisa, velho. Pegou? Dois, três, um, já. Tenta aí. Na trave. No aro. Widow, Eagle, Eagle. Menosprezar o level de vocês não, mas. Cara, level bronze, acho, mano. E o Widow. Ô louco, que dia que falar. Olha lá, você viu? Caralho, o maluco é brabo. Porra. Aqui, ó. Mei. Mei, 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 mei aqui, ó. Mei aqui, ó. Mei aqui, ó. Safada. Ó, chegou o viadinho. Modo turbo. Eita, pô. Fui longe, fui longe, fui longe.